E aí você que está assistindo o vídeo, beleza? Bom, agora eu vou trazer um pouco aqui no canal a coleção aqui das Briefing. Vou estar mostrando aqui a localização aqui da coleção das Briefing, o que elas dão após a coletar toda a Briefing daquele jogo, vamos colocar assim, né? Daquela coleção. Que algumas pessoas já vieram me perguntar onde fica, coisa e tal. E às vezes é uma coisa complicada, porque são tantas para lembrar todas assim de cabeça, fica complicado. Então eu vou estar trazendo aqui no canal para você aqui as coleções, aos poucos eu vou trazendo para o canal, tá ok? Então vamos lá, tô lado de um aqui, então eu vou mostrar aqui onde ela tá, ela fica. Aqui ó, briefing, aqui, então eu vou começar tá por essa aqui, tá ok? Austin Dollar. Eu já peguei essa aqui, ó, que eu coletei, ó. Tá? Então vou pegar aqui as quatro, vou estar mostrando pra vocês, elas ficam. Tá ok? Então essa aqui, ó, Franjai, ela tá aqui, ó. Então é essa aqui, tá? Tá mostrando aqui no mapa onde ela fica. Em Gotham. Ela fica aqui, ó, localizada aqui onde eu tô. Tá vendo aí? Ó, em Gotham. Ela tá localizada aqui, tá ok? Dá uma parada no nome aqui do local. Ok? Então essa aqui é a primeira. Tá? Então vamos partir agora pra outra, beleza? Vamos lá. Bom, aqui tá a segunda, tá? Encontrei, tá aqui, ó. Da coleção lá, que eu tô fazendo aí também. Tá? Então vou mostrar aqui no mapa pra você. Onde é? Ó. Tá localizada aqui. Sem mistério algum. Ó. De novo. Beleza? Então tá aí. Tá aí localizado. Vamos dar aqui um panorama aqui da área. Ó. Tá aí. Então essa aqui é a segunda. Vou estar coletando aqui. Vamos fazer isso juntos. Vamos lá. Beleza? Então essa é a segunda. Agora vamos partir pra terceira. Vamos lá. Bom, e tá aqui. A terceira, tá continuando aí a caçada aqui das Briefing. Essa aqui é a terceira da coleção que a gente tá montando aí, ó. Tá aqui, ó. Tá aí, no mapa de Gotham, mostrando pra você. Ok? Bom, tá aí. Facilitar um pouco a vida de vocês aí. Tá? Então, panorama aqui da área. Mostrando o que eu tava vendo. Beleza? Então vou coletar ela aqui agora. Vamos lá. Tá aí, a terceira. Agora vamos buscar lá a quarta e a última aí da coleção de VIP aí. E tá aqui a quarta e a última VIP aqui, tá? Da coleção da VIP que a gente está procurando. A quarta e a última, vou estar mostrando pra vocês o mapa também. Muito boa. Ó, tá aqui, ó. Você pode reparar que as Briefing, né, são essas azuis aqui que a gente tá coletando, elas são bem deslocadas, assim, às vezes uma da outra, tá? Elas ficam realmente em pontos bem separados e isso às vezes complica na hora de você estar procurando aí. Às vezes você vai pegando aleatoriamente, aí acaba sobrando uma e você às vezes não sabe onde tá por causa dessa dificuldade de estar uma aqui, uma lá, e algumas são bem escondidas. Então tá aqui, tá? A quarta e a última, vamos estar coletando aqui, tá? Com esse pessoal aqui. Aí, ó, pessoal. É. Tá ok? Tá aqui, ó. Então, vamos estar coletando ela aí também. Tá completa aí. The sun is shining. Unlock your potential with our new Meta Potential Herbal Boost in your morning coffee. It's always sunny at Sundollar. Eu vou estar lá pegando, tá? O prêmio vai lá pro e-mail. Eu vou coletar e vou te mostrar o que a gente ganhou aí, completando e coletando aqui todas as briefings, beleza? Vamos lá. Bom, agora eu tô aqui para terminar o vídeo. Agora eu vou coletar aqui o que a gente ganhou coletando essas briefings. Vai vir aqui pro teu e-mail, tá? Essa aqui é o que a gente ganha. Vamos lá, coletar. Beleza? Peguei aqui.
Vamos aqui. Vamos ver como fica na gente. Tá. Vamos lá. Cadê? Inventário lotado. Esse aqui que a gente ganhou. Ok? Está lá dentro. Pronto. Coletamos. Agora vamos aqui para o style. Colocar aqui. Aqui. Nós ganhamos. Tá aqui, Star Live não. É isso aí, quem te ganha após a. Tá aqui o quem te ganha no modo feminino aqui. Esse personagemzinho que é esse capacete aí. Tá ok? Então tá aí completo. Espero que você tenha gostado do vídeo. Tá? Eu vou estar trazendo muito mais aí pro canal para facilitar a vida de todo mundo. Se inscreve, dá aquela curtida aí no canal. Agradeço desde já. Valeu!